vai empurrando com a barriga. Né? Thank you.
3 cavalos. Thank you.
Você vai meter um tutu. Yeah.
parte da família. Vocês querem foder meu batalhão. Vestidos, saias e calças perfeitas para essa estação. Parcelando sem juros. Agora, entendeu? Posso me chamar para ver um descartado lá, para ver que eu ia? Você nem me
acho que a armada vai ver.